Leva alguém do time pra base inimiga. Essa vai ser a minha pior vigarice. Calma aí. Vem, Balmond. O Balmond é o Loop 1782. Vem, Balmond. Vem, cara. Você acha que eu vou andar até aí, velho? Só da base. Boa. Essa vai ser minha maior vigarice. Bigão, sou muito ruim em mililitros, então segui esse conselho e desinstalei o jogo. Boa, boa, boa. Vai jogar um Transformice, velho. Ele não vai entender nada, pô. Oh. Zoom! Entendeu? Foi nada, pô. Oh, se ele entrar no meu carro, eu vou levar ele pra base de novo, velho. Se ele entrar no meu carro, eu vou levar ele pra base de novo, velho. Vem, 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 vem. Ele não vem mais não, né? Ah, agora não vem, né? Nunca mais ele entra no meu carro, pô. Ai, bati. Oxe, tem um tigrão ali, pô. Do nada um tigrão ali. Os caras mataram o Tigrão. Falei?